comecei já. Ela acabou de chegar. Estamos em Belo Horizonte, Minas Gerais, Brasil. Primeira Mãe? Sopa da minha vida. Como é que tá? Minha avó chama de minestrone. Beleza? Essa é a Kátia no Brasil. Morrendo de sono. Não ia achar assim. Ela tá feliz porque ela tá aqui. Vocês foram nesse país. Ah, que gracinha. Estamos de novo, mais uma vez, juntas. Ser criança, a gente brincar na nossa vida.